técnico Luizinho Lopes. Vitória no segundo jogo treino, último antes da decisão, na próxima quarta-feira contra o Marcílio Dias. Uma avaliação desse jogo, essa vitória por 2-0 contra o time do Paraná, tudo bem? Douglas, uma avaliação muito positiva. Nós finalizamos hoje, nós projetamos 3 jogos amistosos, só conseguimos fazer 2, né? Mas foi de muito bom proveito. Hoje nós trouxemos o jogo para o horário da final, né? Já para gerar essa adaptação. Extremamente contente com a preparação, espero que a gente consiga colocar tudo em prática que nós colocamos nos 3 jogos amistosos no dia 11 na grande final. E uma evolução já do primeiro jogo para o segundo é gradativo. E o torcedor acho que notou isso também nas arquibancadas. Sim, nós tínhamos que mostrar alguma evolução, né? Senão ia mostrar contrário o que nós estamos fazendo no dia a dia, os treinamentos, né? Para que a gente possa evoluir jogo após jogo. Eu acho que o que fez muita diferença foi a questão física, né? A questão climática também. O primeiro amistoso a gente fez às 10 horas da manhã, então o clima também interferiu ali, fisiologicamente falando, né? Hoje, no horário do jogo, os jogadores estavam mais soltos, né? Então ficamos muito felizes, todos os jogadores entregues, tivemos um ou outro probleminha ali, de situações que a gente não controla, que é do esporte, né? Mas graças a Deus a gente chega aí bem preparado aí para essa reta final. E o torcedor veio, apoiou, público maior que o primeiro jogo treino, agora já fica essa autoestima também elevada para essa decisão aqui no Augusto Bauer. Douglas, um dos grandes objetivos desses amistosos era atrair positividade também, né? Trazer o torcedor para perto, o torcedor compareceu, né? Deu para sentir já o clima, o ambiente do jogo, né? Acredito que com essas 2 apresentações o torcedor vai lotar aqui de 11 para que a gente possa conquistar o primeiro objetivo do ano.